No vácuo do espaço, a falta de ar ou outro meio de propagação do som impede a transmissão direta das ondas sonoras. Contudo, os astrônomos utilizam instrumentos sensíveis, como telescópios, para captar outras formas de radiação eletromagnética, como luz visível, infravermelha e ondas de rádio provenientes de corpos celestes. Esses dados são então convertidos em representações visuais ou sonoras, compreensíveis para os cientistas. Um exemplo é a conversão de sinais de rádio emitidos por pulsares em sons audíveis. Pulsares são estrelas de nêutrons altamente magnetizadas que emitem radiação em feixes giratórios. Essas experiências sonoras não são ouvidas naturalmente no espaço, mas são valiosas ferramentas de pesquisa para entender fenômenos astronômicos.